finalmente, depois de quase 4 anos como youtuber, eu tomei vergonha na cara e eu decidi criar uma intro aqui pro canal. Mano, eu achei ela muito irada. E eu fiz ela bem curtinha, pra ser tipo vapt vupt, pra não tomar muito tempo de vocês, tá? Porque eu acho um saco toda vez entrar no canal e ver sempre aquela intro se repetindo. E por isso eu fiz bem rápido, vapt vupt. E eu achei ela muito doida. Eu espero que vocês tenham gostado. Como vocês sabem, recentemente, eu comprei um PlayStation 4. E com isso eu descobri que eu sou horrível jogando no controle. Mano, é muito difícil jogar essa jossa. Então hoje o que vai rolar é o seguinte, eu vou abandonar o controle e a gente vai jogar uma partida aqui no PS4, só que usando o mouse e o teclado. Exatamente. Sim, tem como usar o mouse e o teclado no PS4. Isso é completamente permitido. E cá entre nós, o jogo fica extremamente mais fácil. Pelo menos diferente do controle, usando o mouse e o teclado, eu me garanto. E velho, o nosso último vídeo jogando Fortnite aqui no PS4 passou de 150 mil likes. Mano, isso é muita coisa. Muito, muito, muito obrigado. Nesse vídeo eu quero ver novamente a força da galera que joga Fortnite no console. Deixa ela queitar. Vamos, sei lá, tentar bater 100 mil likes nesse vídeo. Já tá bom demais da conta. Nem precisa passar disso. Novamente, muito, muito, muito obrigado. E o pessoal, todos os dias eu recebo perguntas aqui no canal se a minha linha de periféricos gamer, de mouse, teclado e headset, funcionam no PS4. A resposta é sim. Tudo funciona, tá? O meu mouse funciona, o teclado funciona, o meu headset também funciona no PS4. E pra isso dar certo, é só você conectar o cabo na entrada USB aqui do PlayStation e já era. Fechou? E se você tem interesse em adquirir alguns desses produtos, presta muita atenção agora. Toda a minha linha gamer começou a ser vendida lá no site da Digimer. E pra comemorar o lançamento, eles estão vendendo tudo com um desconto absurdo. É sério, o desconto tá tipo muito alto. Se você tá afim de comprar alguma coisa, passa no site da Digimer e confere lá todo esse desconto que eles estão dando. O link tá aqui na descrição. E agora bora colocar aqui o nosso PS4 pra funcionar. Ai, meu parça, que sensação maravilhosa. Que sensação maravilhosa. Se tu não tá entendendo porque eu tô falando isso, é porque há 2 dias atrás eu trouxe aqui no canal um vídeo jogando Fortnite no PS4, só que usando o controle. E eu sou horrível no controle, simplesmente não dá. Eu não levo jeito pra coisa. Se tu joga Fortnite no controle e tu joga bem, meus parabéns, eu não sei como tu consegue. Você é realmente incrível. E eu queria ter o mesmo dom que você tem pra fazer isso, porque eu realmente não consigo, tá? Mano, jogar no mouse teclado é muito mais fácil. E agora a vingança vai ser completada. Eu vou conseguir me vingar de todo mundo que tava me humilhando no meu vídeo passado, já que eu levei uma surra gigantesca, beleza? Calma, lá se curar rapidinho, tem um cara aqui em cima. O meu fone é bom e eu consigo escutar ele. Tá aqui, ó. Só me esperando pra me matar, só que não deu muito certo, né, meu truta? Ele tentou me matar na granada? Calma aí, tem mais um cara com ele. Deixa eu equipar minha arma rapidinho. E o coitado veio aqui pra baixo e vai... Ai, era um bot. Era um bot. Cadê o cara que eu não tô vendo ele? Ué? Onde que ele foi? Hello, hello? Mano, agora eu fui 100% tapeado. O cara tá com um bot e saiu correndo. Eu fui completamente tapeado agora, tá? É isso que dá, pô. O cara de certo viu que eu jogo direitinho e bateu medo nele, só pode. Aqui na frente tem mais um cara. Eu tô vendo barulho. Olha só, o cara tá aqui no milharal. O tapado tá no milharal. Eu não tô vendo ele, mas ele tá aqui dentro. Bum! Bum! Mano, cadê ele que eu não tô vendo? Quer ver que eu vou tomar uma rajada e vou morrer pra ele? Eu espero que isso não aconteça, por favor. Olha só, ele tá atirando em mim, só que eu não tô vendo ele. Ai, ai, aqui na frente tá o cara, beleza. Muita calma nessa hora, se cura rapidinho o Flakes. Quer ver que eu vou pescar ele? Ai, pescamos ele, pescamos ele. Ai, beleza, deu muito certo. Mano, é exatamente disso que eu tô falando. Se eu tivesse no controle agora, de forma nenhuma eu teria acertado essa pescada com o arpão. Porque, tipo, a minha mira no console é simplesmente horrível. É tenebrosa. Eu não consigo mirar direito lá e justamente por isso eu teria morrido. Mas agora o jogo virou. A vingança é um prato que se come frio. Eu quero saber cadê o pessoal que tava me humilhando no vídeo passado. Tem um cara aqui comigo. Tem um cara aqui comigo. Mano, o cara tá comigo, velho. Que agonia. Ah, ha, ha. Deu ruim. Corre, Flex, corre, Flex, pra acabar a bala. Mano, tá os dois fazendo papel de bobo. Eu não tô vendo ele, eu tô sem bala na SMG pra matar ele. Ah, ha. Ai, que sensação maravilhosa, velho. Mano, eu juro pra vocês que naquele meu vídeo jogando no controle, eu tava muito agoniado. Eu tava muito agoniado. Porque eu vi alguém, o que eu fazia? Suponho que o cara é árvore. Pum, pum, pum. A mira não encaixava. A mira simplesmente não encaixava. E agora o jogo virou. Porque no mouse teclado a gente consegue fazer bonitinho. Então agora, bora meter o pé aqui pra agência. E vai ter mais cara aqui na frente. Beleza. Ai, o cara... Mano, o cara tá mó longeão, pô. Como que ele me viu? Eu achei que o cara que tava aqui mó pertinho. Ai, mira de proximidade. Beleza. O rapaz tá brabo, o cara tá nervoso. O Flakes Power vai te pegar. Olê, olê, olá. Um peteleco, você vai tomar. É boa. Tamo junto. Mano, esse cara aqui tava estranho. Ele me viu mó de longeão e ficou rasgando a gente e não acertou um tiro, pô. Vacilão, morre cedo, meu truta. Se ele tivesse ficado quieto, ele estaria vivo nesse momento. Só que não, ele preferiu atirar na gente de longe. Deixa eu me curar rapidão. Por sorte, encontramos um belo tirão 50. Eu nem sei se eu levo esse guarda-chuva. Acho que não, né? Toda vez que eu uso ele, eu morro por bobeira. Piu!
acompanho nada. Eu sei que nesse vídeo vai ter uma chuva de comentários falando: nossa, Flake, isso é muito roubado. Você deveria ser banido por usar o mouse e o teclado no PS4. Porque isso é injusto. Se tu tá jogando no PS4 ou no Xbox, tu tem que usar o controle, porque é pra isso que serve. Não, gente, não é assim que funciona. Uma coisa que poucas pessoas sabem é que as partidas agora do Fortnite, elas são misturadas. Então, mesmo que você esteja jogando Fortnite no seu controle, no seu PS4, você vai estar jogando contra outros jogadores que estão jogando no mouse teclado no computador. Mano, isso aqui foi desrespeito. Não é todo dia que a gente encontra uma Scar lendária jogada no meio do nada, tá? Então não, eu não vou ser banido por isso. Isso não é errado. E mesmo que eu esteja jogando no controle, eu vou jogar contra outros jogadores que estão jogando no mouse teclado também. É o cara de bazuca. O cara de bazuca, olha a construção. Pô, a construção aqui tá baluda. Mata ele rapidinho, finalizamos bonitão. Muito obrigado por essa bazuca e por essa sniper. Rapaz, o cara tava cheio de coisa. Na real, o cara nem tinha munição sobrando, né? Na real tinha assim aqui, ó, cheio de bala, beleza. Mano, é muito mais fácil jogar no mouse teclado, não tem condição nenhuma. Logicamente, se tu treinar no controle, tu vai jogar extremamente bem. Porque tem muita gente que dá aula no controle. E o cara morreu, truta. O cara tava parado, tá? Ele tava parado me encarando. Se eu tivesse no controle, eu tenho certeza que essa bala não teria pegado. Certeza absoluta. Porque jogar no controle é difícil. É muito difícil. E o cara, pra ajudar, ele tava levando a arma do Midas. Muito obrigado. O que que acontece? Como assim, Flakes? O grau de aprendizagem no controle é mais difícil. Se tu começou a jogar Fortnite agora, nesse exato momento, e tu começar a jogar no controle, em uma semana, tu não vai estar jogando da mesma forma como tu estaria jogando no mouse e teclado. Beleza? É mais ou menos assim. Tem um cara aqui na frente, tô ouvindo barulho. Olha só, esse cara joga direitinho, velho. Olha só, o cara joga bem direitinho. Joga bem direitinho. O cara sabe o que tá fazendo. Pega o raio rapidinho. É o que eu tô falando, pô. Olha a diferença da construção. Mano, olha a diferença do nível de construção. Se eu tivesse... Ai, cara, costa. Nossa, bodega. Que bodega. Se eu não tivesse aqui no teclado, no mouse, eu não estaria fazendo isso de forma nenhuma. Ia ser mil vezes mais complicado. Mas agora a vantagem é minha, pô. Porque eu sei jogar direito onde eu tô jogando. Eita, o cara pegou o avião mesmo, véi. Ô, meu pai, já tá me tirando, truta? Mano, o cara pegou o helicóptero mesmo, caramba, na cara de pau, rapaz. Eita. Mano, o cafajeste. Mano, ele quase me matou, pô. A vingança é um prato que se come frio. Toma esse tiro na cabeça, deu boa. Tapado veio com um helicóptero pra cima da gente. Isso foi apelação, meu truta, isso foi injusto. Ele foi esperto pra caramba, porque ele pensou rápido nessa jogada. Foi bem inteligente pra falar a real. E agora, operação mete o pé. Operação mete o pé rápido, vamos pegar material. Sem material não dá pra vencer o jogo. Mano, era lógico que vai ter cara a costa. Aí é bot. Beleza, olha só, de bot eu não posso reclamar, ia ser sacanagem. Ai, calma lá, tem dois caras vindo aqui na frente. E aí, rapaziada, tudo bem com vocês, véi? O Flakescore vai te matar, olheu lá, beleza, deu certo. Mano, olha só, o cara tava tipo com 2 de vida pra ter morrido desse jeito. Mano, eu matei ele com a arma do Midas longe pra caramba. Isso nem fez muito sentido. E aí, truta? Tudo bem, meu parça? Bum! Aham! Mano, é muito fácil jogar no mouse e teclado no PS4, pô. Assim fica tranquilaço. Até a tática roxa o cara tinha, humilde. Deixa eu pegar esse peixe rapidinho só pra recuperar o escudo. E a gente agora tá fusaço de material. Agora o jogo tá no papo. A gente tá simplesmente destruindo o joguinho, eita. Ué? E aí, meu parça? Beleza. Aqui, ó, mouse e Flakescore, meu truta. Esse é o segredo pra dar as balas bonitas no jogo. Na real, uma coisa que ajuda pra caramba é ter headset. Porque eu sei que a maioria da galera que joga no PS4 joga com o som na televisão. E, mano, poder escutar os passos e poder escutar de onde tá vendo os tiros dá uma diferença absurda na partida. Calma aí, bora pegar o airdrop rapidão. Na real, nem preciso de loot pra falar a real pra ti. Eu tô bem zaço. Nada que veio aqui vai poder, de fato, me ajudar em muita coisa. Eu vou estar levando a minha sniper pesada cabulosa. Aqui na frente tem um cara. Ai, mentira. Não, mentira. O cara era um Zé Moitinha, velho. Mentira. E aí, Zé Moitinha? Tudo bem contigo? Mano, o cara se enfiou na moita, pô. Que caramba, coitadinho. O Flakescore vai te pegar. Olê, olá. Um peteleco você vai tomar. Ai, caramba, coitadinho desse cara, velho. Agora eu dei o dó. Isso aqui foi sacanagem. Eu confesso que eu podia ter deixado ele vivo pra matar no final. Até quem sabe ter deixado ele vencer o jogo. Bora pegar o high-ground rapidinho. Acho que vale a pena a gente subir na montanha. Porque aqui de cima a gente vai poder ter uma visão privilegiada do mapa do jogo. E só pra deixar uma coisa clara pra vocês, eu ainda não abandonei o controle. Eu ainda vou treinar no controle porque eu quero ficar bom nele. Só que eu ainda não peguei o jeito e vai levar um pouquinho de tempo pra isso acontecer. Então qualquer dica que vocês possam me dar vai ser bem-vinda. Mano, mentira, o cara tá camperando aqui, velho. Não. Não é possível. Mano, mentira, velho. Mentira. Não. Mentira. Eu vou deixar esse cara pra matar por último. O cara tá camperando na casinha. Caramba, que bonitinho, velho. Que bonitinho. O cara aqui, ó. Ai, que bonitinho. Mano, que fofura, velho. O cara tava camperando, pô. Que bonitinho. Mano, fazia muito tempo que eu não encontrava uns batatinhas assim no jogo. É aquela coisa, quando eu tava jogando com vocês no controle, eu tava encontrando esses batatas, só que eles estavam me matando. Porque, no caso, eu era o batatinha da vez, só que agora o jogo virou. Agora a Flakescore que é o vilão da história que sai matando todo mundo. Eu nem vou pegar o drop porque eu não preciso. Ai, o cara tá de Midas, esse cara joga bem. Eita caramba, o cara tá brabo. Ô, meu parça.
Para de ser essa bazuca, meu truta. Mano, o cara tá brabo, pô. O cara tá brabo, o cara tá nervoso. Peguei o high ground aqui, ó, na manhã do gato. Calma lá que esse cara vai tomar um no scope. Pra parar de graça. E aí, meu pai, tá tranquilão contigo, velho? Piu, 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 piu. Eu sei que eu falei que eu ia matar ele no scope, mas tá valendo. Essa foi a nossa primeiríssima vitória jogando aqui no PS4. Mano, só pela zoeira eu quero tentar fazer com vocês um desafio um pouco diferente. Tentar vai ser uma partida usando somente a primeira arma que eu consegui no jogo. Que no caso vai ser... Não. Ô, truta. Aí é uma falta de respeito que não tá escrita, pô. Mano, o cara tem que ser muito imbecil pra fazer isso, velho. Ele sabia que eu ia pegar o bolo primeiro que ele fez questão de ruxar na gente. Tá ótimo, beleza. Pelo menos encontramos o tirão 50. Logicamente, eu posso pegar qualquer escudo na partida ou qualquer item de cura. Eu só não posso mesmo levar armas que dão dano. Pra ser honesto com vocês, eu não sei se vai ser difícil vencer de M4. Porque, tipo, M4 é uma arma legal. Se viesse, sei lá, uma pump, ia ser horrível. Mas M4 tá valendo. Ela é boa pra longe e ela faz um serviço decente de perto. Mano, mentira que ainda tem cara aqui no Miaral, velho. Já não basta partida passada, tem uma banana aqui comigo. E beleza, era tudo que eu precisava. Uma banana no milharal. A banana tá bolada, ela tá de 12 para a gente. E aí, bananinha? E aí, bananinha? Toma esse peteleco na força, querida. É pra se aprender a se meter com quem tá quieto. O pessoal tá gostando de se esconder no milharal. O que que tá acontecendo? E agora, rapidão, bora aproveitar pra usar essa fogueirinha e recuperar nossa vida. Mano, será que a gente já matou todo mundo da cidade? Não é possível. Não faz sentido nenhum todo mundo já ter morrido. Olha só, só foi pra lá. Já apareceu o cara comigo. E novamente, tá todo mundo camperando no milharal. Inclusive, o cara tá de Deadpool. Calma aí, mata ele, beleza. Eu acabei de ouvir barulho de sniper, então tem cara aqui na frente. O rapaz deve ter pegado a sniper pesada lá naquele lugar do helicóptero. E aí, meu truta, tranquilão, pô? Como vê essa força? Piu! Tá bom, eu não entendi qual foi a dele, eu acho que o cara tava lagado. Mas esse aqui não é o cara da sniper. Tem mais um cara aqui perto. Pô, pior que já matamos 4 pessoas. Mano, pior que tem 2 caras brigando aqui, pô. Eu achei que o Taparo tava tirando nos bots. Mano, o jogo nem começou direito, os caras tão cheios de loot. Ou lá em casa começou desse jeito. Mata ele tava miado. Mano, os caras tinham sniper pistada lendária. Eu queria muito poder levar ela, só que não vale, tá? O desafio não é esse. Mano, se eu pudesse levar essa sniper, eu ia fazer um milagre aqui. A gente ia matar todo mundo. Só que, infelizmente, a vida é cheia dessas. Os desafios são injustos. Deixa eu pegar o helicóptero rapidão só pra gente meter o pé. E vamos à caça de mais jogadores pra gente tá eliminando com a nossa bela e poderosa M4 verde boladona. Mano, o que eu vou fazer agora vai ser muita sacanagem. Olha só, o pessoal tá brigando. E ele nem tem fone de ouvido, tá? Ele nem tá me escutando. Eu vou tentar matar ele usando a hélice do helicóptero. Eu não sei se vai dar certo, mas vamos tentar. Ai, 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 calma lá, quase deu certo, beleza. O cara entrou no helicóptero. E agora mata ele. Tá, meu parça, quando tu tenta entrar no helicóptero, tu tem que ter uma reação mais rápida. Não adianta querer fazer isso que tu vai morrer. Olha só, o cara tá vindo brabo na construção pra cima de mim agora. Pega o high ground, Flakes, o high por enquanto é nosso, maravilha. Deixa eu me curar rapidinho, eu tenho certeza que esse cara vai me derrubar. Todo mundo que perde o high ground faz isso. Mano, só tem que tomar cuidado, porque minha arma não é boa pra coisa de distância. E o cara tá brabo aqui, tá? Tá nervoso. Calma aí, mata ele, Flakes. Mata o cara, tá bufiado. Ele tá praticamente sem vida nenhuma. Ai, mentira. Mano, o cara tá muito miado, véi. Mano, que injustiça, o Tapalo saiu correndo. Aí eu matei ele, eu ganhei a kill. Não me pergunta como isso aconteceu, mas eu ganhei a kill dele, beleza. Agora bora recuperar o medkit rapidinho. Eu ganhei a kill dele, velho, não sei como, mas ele morreu pra alguém ou morreu de queda. Alguma coisa aconteceu. Pra ser honesto contigo, eu nem sei onde tá o loot dele. Ué, mano, que é isso? Ai, bodega. Mano, o cara tá bravo aqui embaixo, pô, o cara tá nervoso. Calma aí, matamos mais um garotão. Isso foi incrível. Mano, já matamos 8 pessoas, meu truta. 8 pessoas. Mano, não é possível que eu comecei o jogo usando somente o loot do primeiro baú. Isso é inacreditável. Inacreditável. E lá na frente pra ajudar tem um caminhão de slurp, pô. Eu vou pegar ele e vou me curar, tá? Pelo menos assim eu recupero todo o meu escudo. Calma lá, se curamos. Mano, eu não vou pegar o helicóptero porque não vale a pena. Infelizmente ele tá todo destruído já, furada. E agora, bora seguir caminho em direção a lugar nenhum, porque me apareceu um cara ali na ponte. Ô, meu parceiro, não vou brigar contigo porque não vale a pena. Eu não sou bobo. Mano, o cara quer brigar na ponta da tempestade. Sem contar que a save fechou no outro canto do mapa. Isso é burrice. Segue tua vida aí, parça. Mano, isso é inacreditável, velho. Isso é inacreditável. A tempestade fechou no outro canto do universo. E o Tapado quer brigar comigo bem na pontinha da tempestade. Isso não faz o menor sentido. Pelo menos matamos ele, deu certo. Ai, tem um cara aqui na frente. Ai, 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 calma lá, uma Skyzinha. Mano, ela não me viu, ela não sabe que eu tô aqui. Olha só, ela vai tomar aqui, ó. Beleza, ela vai morrer. É impossível ela ficar viva. Eita, tá me tirando, Skyzinha? Que palhaçada é essa? Mano, eu juro pra vocês que eu não vi ela atacando essa C4. Eu não vi, eu simplesmente fui explodido. Pelo menos estamos vivos, é isso que interessa.
Eita, tirou 50. Aí foi humilde. Ué? Um tirou 50 abandonado no meio do arbusto. Beleza, hello, hello. Corre, Flex Power, corre, Flex Power. Corre que a tempestade tá chegando. Calma lá, tô vendo a tempestade. Muita calma nessa hora, deu certo. Beleza, ela não pegou a gente. Eu vou usar o tirão 50, pô, porque eu acho que vale a pena, né? Já que eu tô com 60 de escudo. Agora sim, bora limpar o mapa e vamos vencer esse jogo. Mano, pelo que parece, tem um cara de sniper camperando lá em cima daquela casa. Mano, eu não entendo esse povo, pô. O que que tu tá camperando aí, meu truta? A tempestade tá lá do outro lado, véi. Tem mais um cara lá em cima. Beleza, tinha dois caras. Mano, onde que ele foi que eu não tô vendo ele? Tem caracosta em tudo que é lado? Mano, não basta, a gente tá fazendo um desafio que é praticamente impossível. Tem que ter caracosta em absolutamente tudo que é canto. Somente pra dificultar mais nossa vida. Beleza, que tristeza. Calma aí, pega o item de pulo. E eu vou matar esse pessoal aqui na frente. Ô meu parça, não faz isso não, pô. Brigar na tempestade não faz sentido. Eu já falei isso trocentas vezes pra vocês. Olha só, mano, o pessoal fica brigando na tempestade. Ele vai morrer pra tempestade, não tem como ele não morrer pra tempestade. Ó o cara morrendo que nem bobo. Ó, morreu, beleza. Nem fui eu que ganhei aqui, infelizmente. Tem cara brigando aqui na frente. Ele tá camperandinho aqui dentro. Ai, que beleza. Ai, que beleza. O cara tá de minigun. Mano, não tem como comparar a força da minigun da M4 verde. Nesse momento, a vantagem é completamente dele. Isso é indiscutível. Corre daqui, Flexport. Corre daqui que esse cara da minigun é folgado. Rapaz, a minigun é muito roubada. Mano, o mais engraçado é que esse cara tem munição infinita, velho. Isso não faz sentido. O cara tem simplesmente munição infinita. Calma lá, mata aquele cara rapidinho. Ai, matei ele, beleza. Eu preciso urgentemente pegar o loot daquele cara, senão vou morrer pra esse cara da minigun. Olha só, eu preciso pegar o loot desse cara aqui, ó. Eu preciso desse loot, que o cara tinha bastante coisa. Beleza, agora tamo relativamente cheio de coisa. Tá, eu não vou nem falar nada. Eu realmente não vou nem falar nada. O cara morreu de queda. Mano, isso é inacreditável. O cara se matou, velho. Então, galera, o vídeo tá ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo. Tamo junto. Abraço do Plagues e fui, velho. Tchau, tchau.